Vou ver se eu sinto de novo, é muito foda. Começou de novo. Oi, Lu. Oi, Cax. Oi, Carla. Ô, meu pai, Estava no ar, é Oi, meu Rafa. pai. Ô, meu pai. Oi, Natan. Quieto, meu pai. Ah não, cara, Jujuba veio. eu vou fazer uma confissão pra Twitch. Acabou o amor. Acabou o amor. Eu vou fazer uma confissão. Desencosta. Biel quer confessar. Tá de zoom, tá de zoom. Eu vou botar de quê? Tá de zoa? Tá de zoom, tá zoom. Tá boa? Tá boa. O bolo da boa. Ah, Tá Matanza? boa. É um bolo de cerveja. Não. É um bolo de cerveja que Matanza come comendo Jonas Brothers. Isso. Sua revelação pro Twitchcam. A minha revelação é que tem vezes que eu bebo, eu fico tonto. Eu giro tanto que parece que eu tô numa montanha russa assim, tá até friozinho na barriga. Isso é coisa de viado. Jonas Brothers? Matanza? Como é que